meu filho, a linha de frente. Entrou na canhota na tua, Cosme. Aí monta demais. Estancou no amor, parando nele. Queixo no peito, pode. Gatinho, o aposto parceiro, Maurício Rodrigues e assistente. Condições, é Flávio Aparecido, Zumbi, ele já levou. É todo um raio laser na contramão, esticou. Voltou na tua, estourou na perna, na mangueca. Ramon de um, abriu uma porteira, Cláudio, Cristian de Mara, delicado. No terceiro lugar, João Carlos de Souza, bola do Ninja. Puxou o Goião, rodou pra trás. Saiu pra... O retorno do Guilherme Barreto, abriu uma porteira, no Luizão. Entrou na direita, baixou a anga, vai de doio. Puxou o Goi na contramão. Gatinho de novo, de fuga. Retornou, Fabio Lemes, é lá. Porteiro do Mercedes, Martins. Abriu uma porteira, família Leotel, é você. É titular, é o dono, vem na direita. Está com o solo, saindo o Brasil inteiro. Abriu a porteira, cuidado, porteira, não foge, vai. Aproveita esse gol, aproveita esse gol. Na sua mão, agora levanta a esquerda, levanta, levanta, levanta. Mostra a bota do inteiro. Olha que domínio, que apresentação. Pode ver, bater palma. Abriu a porteira, com certeza. Um X aberto, vai nele pro cara, com o Enzo na sua mão. É só aproveitar, admirando, já pode abrir. Roceta pegou pão demais.